Do lado daqui, você tem a válvula aórtica e depois aqui embaixo a aórtica. Aí onde está o teu microfone é a válvula pulmonar, no meio do peito a válvula tricúspide e embaixo da mama você tem a mitral. Então, pra mim era só aqui em cima. É que assim, o coração está bem no meio do teu peito, mas para onde ele irradia o som é outra coisa. E quando você tem a cortação de aorta, às vezes você escuta aqui em cima o barulho. Aqui? É, porque a aorta está aqui, ó, ela está dando a volta ali em cima. Ela tá voltando. Então aí você escuta um barulho de locomotiva aí, você tem um diagnóstico. E a pressão do braço vai ser diferente do outro. Porque o sangue, às vezes a coartação, ela está antes da divisão. Tá, antes vai bem para o direito, mas não vai para o esquerdo. Imagina que está no meio das duas ali, a pressão no braço dá de um jeito, no outro dá do outro. Mas quem tem isso sente quais sintomas? Nada. Nada? Nada. E mas não sente isso, que um braço hoje em dia, formiga? Hoje em dia é difícil pegar um adulto com coartação da aorta. Ah, é? Porque quando o médico escuta, o sopro é muito característico. Quando mede a pressão nos dois braços, vai descobrir uma enorme diferença. E às vezes a diferença está na perna. Às vezes a pressão, naquele caso daquele entupimento que eu mostrava, ele está depois dos ramos dos braços. Então nos braços você vai ter um valor de pressão e nas pernas outro. Então é bem complexo. Não, sai o sangue com uma pressão, vamos dizer, de 120, até onde está o entupimento. É complexo e dali para baixo não menos. É um sopro só. Não. Então, a gente fala assim, tem o sopro cardíaco, tá, mas que... Mas o mais comum é o seguinte, quando falar, meu filho tem um sopro, e o que é esse sopro? Já foi feito um ecocardiograma para dizer o nome, se é um sopro inocente ou não? Outra coisa, gente jovem, Kátia, nós homens somos mais tranquilos, batemos mais a 55, 60 batimentos por minuto e a mulherada bate mais a 70, em média, batimentos por minuto. Claro, vocês estressam a gente com a sua tranquilidade, a gente deixa bem tranquilinho. E o que acontece? No batimento baixo, 55, 50, bem condicionado, gera um sopro também. Como gera um sopro? Tem o fluxo de sangue passando pelas válvulas, também gera um barulhinho. Mas a gente já tem uma ideia de que esse é o barulho do homem que bate devagar, sopro benigno, então sopro do funcional. Homem bate diferente do da mulher? O nosso coração é de tamanho diferente. O coração da mulher, ele tem uma dimensão menor. Do homem é uma dimensão maior. Então, a mulher tem que bater mais vezes. Entendi. A força do homem é muito maior. O número de vezes que ele bate é menor no homem. E isso, em geral, está acompanhado de um sopro. Então, só do médico escutar, às vezes o paciente vem no consultório, eu vim ver por causa de uma história de sopro. Está aqui o exame. Eu falo, não, peraí. Eu gosto de ir lá, dar escutada, eu falo assim, será que é tal coisa? E tem um sopro que é famoso, que todo mundo fala, até aqui quando eu estava preparando o material, já veio alguém falar do prolapso da válvula mitral. E o que é o prolapso da válvula? Eu quero mostrar. Então, eu vou mostrar aqui, eu trouxe o modelinho do coração. Uma coisa muito comum em crianças recém-nascidas, e crianças que às vezes com Down, aqui eu vou te mostrar o coração. Né? Então, assim, você tem o ventrículo esquerdo, onde eu estou com a canetinha, e aqui o ventrículo direito. E tem uma parede, esse furinho não existe, tá? Isso aqui é para poder apoiar. Então, tem uma parede que é o septo. Às vezes existe uma comunicação interventricular. De um lado com o outro. O ventrículo com o outro tem um furinho, o sangue passa do lado esquerdo para o direito. Como o coração aqui é um músculo, o que acontece? Às vezes, você pega e fecha quando cresce a criança. Então a criança aos 2, 3 meses de idade tem a comunicação. Vai crescendo e fecha. E quando cresce, o músculo cresce e fecha esse entupimento. Essa é a comunicação interventricular que é muito comum. Agora, aqui eu estou vendo uma válvula. Eu quero deixar ela de lado para a câmera mesmo, porque assim, se eu estou numa posição que eu estou olhando, eu estou praticamente vendo a válvula. Ela está fechada no lugar certo. Agora imagine que ela está fechada mais para fora, fora desse ângulo, onde está a ponta da minha caneta. Ela está projetada, ela está prolapsada. Então, prolapso de válvula mitral, na verdade, é uma válvula que fecha numa linha diferente. Diferente. Mas fecha. Mas não é doença. Doença, assim, em geral, não causa morte. Aqui é o seguinte, aqui está mostrando o limite. Então, aqui onde eu estou com a caneta é o átrio. E embaixo está o ventrículo. Então, esse onde está exatamente a caneta é o limite. Se a válvula fechou nesse limite, está normal. Está normal. Se ela fechou aqui, ela está prolapsada. E isso daí, o pessoal associa com arritmia, com não sei o quê. Por quê? Porque é muito comum existir esse prolapso da válvula. É muito comum existir palpitação. É muito comum existir ansiedade. Então, tudo é o prolapso, coitado. E não é assim. Ele levou um nome que não é dele, né? E acontecia antigamente, antes de 1999... A foto que se fazia do coração para ver o prolapso era numa posição igual eu acabei de mostrar. Então, pera um pouquinho, nós vamos para o intervalo e na volta você me conta direitinho.
Bom, vamos continuar a falar sobre sopro cardíaco. O doutor Gattaz hoje está com a gente e a gente falava do prolapso da válvula mitral. E sabe que tem uma curiosidade do prolapso, que é o ruído que ele faz? Então, assim, às vezes você escuta o paciente e dentro daquele tum-tá, existe entre o tum e o tá um barulho que se chama clique. Como? É um clique mesmo? Como se fosse um estalo de dedo. Então, eu tenho aqui, vamos ver se a gente consegue escutar isso aqui. Ele faz isso mesmo. É um estalo. É tum. Tum, clique, tá. Tum, clique, tá. Esse é o barulho característico do famoso prolapso de válvula mitral, que era diagnosticado, que eu estava te falando, até 99 se via em todo mundo. 70% das pessoas tinham prolapso. Tinha. Aí a Sociedade de Ecocardiografia considerou, olha, vamos ver em duas diferentes posições do coração. Se nas duas existirem a imagem de prolapso, ele tem. Aí caiu. Então um monte de gente fala assim, eu fiz um eco há 20 anos atrás, tinha prolapso, hoje não tem mais, eu curei. Sumiu. Não é que curou. É que não era. Não era, tá? Pelas definições não era. Agora, outra coisa que se confunde muito é sopro com arritmia. A verdade é que o sopro é uma coisa, a arritmia é um descompasso do batimento cardíaco. O coração bate tum, tum, tá? Tum, tum, tum. Tá. Depois faz tum, tum. Então, ele dá uma aceleradinha, em geral. Só que o que acontece? Quando a gente fala de febre reumática, a válvula entope a passagem do sangue, o átrio dilata e gera uma arritmia mais séria. Mais, vamos dizer, não grave, mas mais complicadinha um pouco. E isso sim tem a ver com sopro. Então, às vezes a pessoa fala, sopro, arritmia é a mesma coisa. Não, porque o sopro inocente, em primeiro lugar, não é defeito na máquina. E às vezes você tem alterações tipo um prolapso, que também não gera arritmia. Então, tem muita confusão com relação a isso. Mas quando você tem um prolapso, um sopro que não causa arritmia ou um prolapso que é leve, o ideal é acompanhar a evolução? De verdade, o que se prescreve é que a cada 3 anos se faça um eco para verificar que esse prolapso não mudou de cara. 3 anos, então é uma coisa muito tranquila. Quando a pessoa tem o defeito congênito, em geral, por exemplo, às vezes as crianças têm que operar com 6 dias de vida. Nossa, tem problemas de coração que obrigam uma cirurgia imediata, né? Então, a maioria dessas doenças geram ruídos. Às vezes a gente identifica em adulto, eu tenho uma paciente com 72 anos de idade, ela tinha um furinho, não no ventrículo, no átrio. Normalmente o furo do átrio é corrigido, até 4 milímetros, é um tamanho pequeno. Às vezes você vê gente com 7, 8 e 8 tá lá. milímetros? É um furo grande. É um buraco quase imenso. 1 centímetro. Então, mas às vezes, quando é uma criança, às vezes você tem que operar. Você tem por catéter, você consegue às vezes por um catéter você colocar um tipo de uma molinha, como se fosse um rebite. Sei, para fechar rebite que fecha aquilo, tá? Isso se faz e depende do tamanho, da posição. Então a gente tem as técnicas. Outra coisa que é nova, que está crescendo agora no Brasil, para aquele problema da válvula aórtica entupida, você normalmente tem que abrir o peito, colocar o sangue fora do corpo, numa circulação extracorpórea, fazer a extração do material doente, colocar uma outra válvula ou metálica, ou biológica, ou de porco, que às vezes se põe válvula de porco. Eu tenho um paciente que ele é palmeirense e tem a válvula do porco? Ele optou, ele podia colocar a metálica, que ficaria para a vida toda, mas teria que tomar um anticoagulante, ou pôr a biológica ou a porcina. Ele preferiu a do porco. Mas a do porco não precisa tomar anticoagulante, não, né? Não, mas só que ela tem uma vida menor do que a metálica, né? Mas esse é o verdadeiro palmeirense. Porco mesmo. Esse daí ele colocou. Então, hoje a gente consegue por catéter, que nem se faz para angioplastia, desentupimento de artéria, você põe um catéter que chega lá na válvula e você, na verdade, você não vai tirar a válvula doente, simplesmente você vai implantar a válvula naquele local. Então, aquele local doente, você leva uma válvula nova e substitui ela. Aqui eu tenho uma imagenzinha desse procedimento, então... É o cateterismo, que é o que está sendo mostrado. Do lado esquerdo embaixo, a gente vê que está mais entupido e do lado direito ele está desentupindo a válvula. E ele libera uma válvula inteira na posição aórtica. E fica na posição correta? Fica na posição correta. Aqui, e a validade é de? Olha, a metálica, você vai ter que acabar usando até também anticoagulantes. Ela pode ser que fique para o resto da vida. Você vai fazer esse tipo de implante em quem não dá para operar. Né? Mas é um negócio que está hoje no Brasil, essa está indo bem, e fora do Brasil estão trazendo para cá, em mitral também se fazendo isso. Que bom. Fantástico. Bom, os avanços da medicina que a gente percebe a cada dia, e se você quiser conhecer um pouco mais do trabalho do Dr. Gattaz, ou querendo até saber, porque todas as entrevistas você coloca no site, né? As entrevistas também tem. É www.drgattaz.com. O Dr. Gattaz é DRGHATTAS.
É S, não é Z. .com. .com, não tem o BR. Exatamente. Obrigada mais uma vez. Depois de tanto tempo, beijo nas crianças que já estão muito grandes, viu? Que bonitinhas. Bom beijinho para eles. Parabéns.